finalmente amanheceu! Nossa, hoje tá um sol. É um dia perfeito pra sair pra conhecer a cidade, pra dar uma volta. Sério, eu quero muito dar uma volta por aí nesse dia de sol. Bom, eu primeiro preciso comer alguma coisa aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui na minha cozinha. É, tem cereal. Ah, mas eu tenho um Doritos aqui que a minha mãe guardou, então eu vou comer ele. Eu amo Doritos, sério. Eu acho que eu já vou sair pra dar uma volta, né? Olha o sol que tá essa cidade, sério. O sol tá muito lindo hoje. Então, eu tô muito ansiosa. Eu acho que eu vou ali na sorveteria tomar um sorvete, né? Pra começar o dia bem. É aqui a sorveteria? É. Eu sou nova nessa cidade, então eu não sei onde é que fica muito bem as coisas aqui. Oi, moça, tudo bem? Eu vou querer um sorvete de... sorvete de menta. Eu gosto de sorvete de menta. Aí. Ó, moça. Ó, o dinheiro aqui. Eu tenho bem pouco, mas dá de comprar, ó. Pronto. Obrigada. Ai, que sorvete. Deixa eu experimentar se sorvete é bom mesmo, como dizem. É bom mesmo. Bom, eu quero dar uma volta por aí antes. Tem a escola. Ai, ainda bem que eu tô de férias e não preciso ir pra escola. Nossa, tem uma loja de roupas aqui, mas é de menino. Deixa eu dar uma volta por aqui. Nossa, olha esse carro, ele é muito grande. Eu nunca vi um carro tão grande assim. Na minha cidade não tinha esses carros, não. Tinha só talvez uns fusquinha e, olha, bem menos. Carroça, bicicleta, mas esses carros aqui grandão, não. Eu, hein. Nossa. Meu Deus, isso aqui é uma mansão. Isso aqui é uma mansão, meu Deus do céu. Olha aqui, essa mansão é muito bonita. Eu acho que eu vou entrar lá pra ver se tem alguém. Deixa eu ver. Nossa, olha o tamanho dessa porteira. Será que eu posso pular? Ah, eu vou pular. Eu acho que não faz mal, né? Nossa, olha o tamanho dessa mansão, que linda. É o meu sonho ter uma mansão dessas. Mas eu não tenho dinheiro pra isso, né? Deixa eu a tocar a campainha aqui. Pra ver se tem alguém aqui na casa. Alô? Alguém? Alguém? Tem alguém aí? Aí, chegou alguém aqui. Ai, ela tá com uma cara meio braba. Deixa eu falar com ela. Oi? Oi, quem é você? Eu sou nova na cidade. Posso conhecer sua casa? Será que ela vai me deixar eu conhecer a casa dela? Nossa, a casa dela lá dentro é muito grande. Não! Por que não? Por quê? Por que que eu não posso conhecer essa casa? Porque você não tem Robux e só entra quem tem Robux. Nossa! Ah, bom. Deixou eu entrar na casa dela só porque eu não tenho Robux. Ela ainda fechou a porta na minha cara. Meu Deus, ai, que pena. Eu queria tanto conhecer. Mas por quê? Só porque eu não tenho Robux eu não vou poder conhecer a casa dela? Ah, pelo menos eu consegui falar com ela. Nossa, eu queria tanto ter Robux, mas eu não tenho condições de comprar. Será que se eu tivesse Robux ela deixaria eu entrar na mansão? Acho que não, né? Porque do jeito que eu vi que ela é, provavelmente ela só deixa mesmo quem tem muito Robux. Eita, ei, quem é você? Oi? Oi? Nossa, oi, quem que é você? Fiquei sabendo que você precisa de ajuda. Nossa, quem é você? Eu sou uma garota que ajuda pessoas. Nossa, que legal. E como você vai me ajudar? Como você vai me ajudar? Ela vai me dar Robux! Sério, eu não acredito! Sério! Nossa! Meu Deus! Ai, meu Deus! Eu vou dar a volta por cima! Muito obrigado! Nossa, gente! Ela vai me dar Robux! Nossa, agora eu vou ter Robux e eu vou poder ir lá na mansão daquela menina. E agora sim, ela vai me deixar entrar. Nossa, eu consegui comprar um carro, consegui comprar roupas. E agora eu vou voltar lá na mansão daquela menina pra ver se eu posso entrar na mansão dela agora. Será que ela vai me deixar?
Eu espero que sim, né? Porque eu sempre quis conhecer aquela mansão até hoje. Peraí, a casa não é de ninguém? Como assim? A casa já não é de ninguém. Peraí, aquela ali não é dona, a antiga dona da casa? Peraí, eu vou falar com ela. Você não era moradora dessa casa? O dono da mansão pediu ela de volta para outra pessoa comprar. Nossa! Nossa, meu Deus! Me desculpa pelo que eu falei pra você. O mundo realmente dá voltas. É verdade, o mundo dá voltas. Um dia você tá maltratando alguém e outro dia você já não está mais. Eu te desculpo, sim. Bom, eu acho que como não tem ninguém morando aqui... Sim, sério. Como não tem ninguém morando aqui, eu acho que a gente pode morar juntas, né? Deixa eu falar pra ela. Bom, será que ela vai querer... Claro, eu aceito. Bora lá, vamos entrar aqui no meu carro pra gente comprar aqui essa mansão. E ó, a gente sempre tem que desculpar as pessoas por mais que o que elas tenham feito foi errado, né? A gente tem que aceitar, pedir desculpa e, claro, sempre fazer o bem. Bom, eu vou comprar aqui a casa. Ainda bem que ela não é tão cara assim. Aí ainda bem que existem pessoas como aquela menina lá que me ajudou. Comprei a casa! Vamos entrar, vamos entrar. Nossa, olha o tamanho dessa casa! Meu Deus, tem até piscina aqui atrás! Nossa, eu vou dar um mergulho. Uhul! Nossa, eu sempre quis ter uma mansão dessas. Deixa eu ver o que, que tem aqui. Nossa, aqui tem um cereal bem melhor que tinha na minha outra casa. Olha essa cozinha, o tamanho dessa cozinha. Eu quero saber onde é que fica o quarto. Porque na minha casa o meu quarto era bem pequeno, né? Olha esse quarto, tem até televisão. Nossa, olha essa cama aqui. Deixa eu ver a vista. Nossa, tem vista pro mar ainda. Essa mansão é muito linda. E aqui, aqui tá a menina, a ex-moradora, que agora é minha amiga, porque eu desculpei ela, por mais que tudo que ela fez foi errado. Eu desculpei ela e agora a gente é amigas. E, gente, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa historinha. Essa aqui é a minha amiga. A gente fez essa historinha pra mostrar pra vocês que a gente sempre deve fazer o bem. Por mais que a pessoa errou, por mais que a pessoa fez algo que entristeceu a gente tem que perdoar e voltar a falar com essa pessoa, a gente tem que ser amiga e, gente, nunca menos, desprezem alguém que não tem Robux, porque dinheiro não é nada e o mundo sempre dá voltas. Então, se você gostou dessa historinha, não se esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal, #vem300cadanat. É isso e fui! Até o próximo vídeo!